Aê, aí ZG, me ajuda a mostrar. Cadê ela? Aê, Zug, chega mais, mano. Chega mais. Aê, a dupla campeã vai sair com uma folhinha direto do Zuriverso, minha família. Dá um salve na folhinha da Zug aí, mano. Arroba Zuriverso no Instagram. Olha o tempo que ela fez. Papo reto, passa pra rapaz que usa agora. Eu te amo! Eu te amo! Eu te amo! Daquele jeito, é arroba Zuriverso no Instagram, tá ligado? Aê, de uma das maiores redes shop do Brasil também, estão fechadão com a gente, a Slow Burn, mano. Mandou aí pra dupla campeã também, vão sair fortão no kit dos mano. Aí, rapaziada do YouTube, você que tá aí também, mano. Slow Burn no bagulho, certo? Apoiando batalha de rima do jeito certo. Se quiser, vem pessoalmente. Daquele jeito, mano. E pra fazer aquela final, aquele menino, mano, que colou aqui, certo? 10 anos de idade, um molequinho. Tinha 9 e mentiu que tinha 10. Falando. Ele chegou aqui, mano, pedia pra rimar, tá ligado? E ficava todas as vezes na frente aqui, mano. Hoje ele tá na final, certo? Essa mina também é muito braba, maior campeã da CDM. Cola pra cá, Maglock e Nick! Pra rimar contra eles, família. Esse vocês já conhecem, né? Um já ganhou 4 vezes, o outro já mandou umas punch memoráveis aí também. Então cola pra cá, CL e Neguinho! Vai dar merda, vai dar merda! O quê? Vai dar merda, vai dar merda, vai! Vai dar merda, vai! Vem com aquela mão pra primeira vibe do primeiro round. Certo? Vem geral, vem geral. Uou! Então faz a pose! Olha o flash, mas fica no trap, mas fica no trap. Faz a pose! Olha o flash, mas fica no trap, mas fica no trap. Vem no uou! Mata ele, caralho! Vou matar ela, caralho! Uou! Começando fazendo daquele jeito na sessão. Agora pra você eu trago só improvisação. Você não entendeu que é sem vacilação. Vou mostrar que a minha voz é mais forte que uma Glock na mão. Você fala traz improvisação e eu trago freestyle dentro do coração. Você dá improvisação, sabe que a rima é rara. E eu trago punchline pra dar no meio da tua cara. Pra dar no meio da cara, eu falo na sessão. Punchline no coração, teu coração na minha mão. Cê sabe, agora eu falo ser prepotente. Sem papo de negro e mina, só rima na sua frente. Mano, não tem papo de negro de mina, até porque aqui o que conta é as ideias. Cê tá com coração, eu nem sou Branca de Neve, mas parceiro, eu já conquistei essa plateia. Só que você não entende, por isso bati a nave. Hoje a Branca de... Só que você não entendeu, por isso que cê bate a nave. Hoje a Branca de Nave... vai tomar no Vem, 3, 2, 1, É Branca de Neve, rima aqui é improvisada. É Branca de Neve, minhas rimas são envenenadas. Por isso que agora eu vou causar seu fim. E você faz envenenada pra ganhar dinheiro. Mas eu dou maçã, falo no improvisado. A Branca tá esperando o príncipe encantado. É desse jeito, e agora eu falo um artefato. Espera, e vai morrer deitado. Eu nunca gostei da Disney, isso não é mistério. Eu não empresto o príncipe, eu fujo do castelo. Por isso, explico que eu sou valente. Pode vir ursão, que eu arranco a sua mente. Daquele jeito, né, família? Vamos que vamos! O finalzinho começou! Barulho pra cima de Neguinho e CL! Diferentemente, barulho pra cima de Maglock e Nick! Você já curtiu o vídeo, mano? Você tem que curtir esse final aqui, mano, tá ligado? Melhor momento. Eu vou puxar a vibe aqui enquanto isso tu puxa o like aí, fechou? Geral no flash, família. Liga o flash, Joga o flash! Liga o flash. Vou botar curtiu aí no mundo. Ela sabe que eu sou do bagulho doido. Sem dessa quando vai pensar no mundo. Daquele jeito. Jogando e vem falando em gostoso. Porque a batalha da DG
Eu gosto mesmo é do terreno hostil, até porque na tristeza, parceiro, eu sorrio. Por isso que agora eu mato com destreza. Você quer as punchline, toma em cima da tua mesa. Eu também gosto muito desse terreno que é hostil. Já ouvirão o Grita 10, a melhor do Brasil. Mas você não entende, por isso é 2-0. Você não entende que agora aqui mesmo eu enterro. Batalha da 10 é a melhor do Brasil, por isso que eu te amasso e agora ninguém viu. Batalha da 10 melhor do Brasil, falo pro você. E o Nick um dia vai ser o melhor de assistir. Mas demorou, papo reto na rima não tá mentindo. Quando você fazer isso eu vou tá lá te aplaudindo. E é desse, agora eu falo sem demente. Não tem Branca de Neve e nem Felizes para sempre. Não tem porque isso daqui é a realidade. Não acredito em fantasia, atitude de covarde. Por isso, parça, que eu faço agora aqui. Eu não sou princesa, porra, escolhi ser MC. É a profissão errada, pois na verdade você tá ligado que agora eu faço a improvisada. Não gosto de fantasia, mas não arruma nada. Mas pra sair na rua ela sai toda maquiada. Toda maquiada horroroso e você na batalha não passa de um preconceituoso. Você vai tá lá me assistindo, sabe, eu tenho a minha linha e um dia eu travo o nacional para Santa Catarina. Valeu o grito, beleza, sem colar de ladainha. Todas as MC são princesas e rainhas. E você também, mas aqui eu volto de novo. Sem preconceito se você sai com a cara de reboco. A maquiagem é só pra valorizar a beleza que nós já temos. Batalha, viu, E olha de quem começou! Bagulho quem gostou das rimas de Maglock e Nick! Aí, família! Diferentemente, barulho pra cima de Neguinho e CL! Papo reto, Maglock e Nick, campeões da BNDS. Aí, família, faz barulho pro CL e pro Neguinho! Obrigado, MC! Aí, família! Em festa de rap tem que ter freestyle! Se não tem freestyle, não é festa de rap! Festa de rap